Polêmica no ensino de Porto Alegre. Há 2 semanas do início das aulas na rede municipal, a Secretaria da Educação anunciou a introdução de regras que alteram a organização e a rotina das escolas. Mas as mudanças desagradam diretores e professores. Eles acusam a prefeitura de falta de diálogo. As mudanças foram apresentadas pelo secretário da Educação, Adriano Naves de Brito, aos diretores das 96 escolas da rede no Teatro Renascença. Entre as principais alterações estão: alunos deixam de sair mais cedo nas quintas-feiras por causa de reuniões pedagógicas. Alguns professores ficam com os estudantes e demais participam do encontro. Deixa de existir a dispensa da presença dos professores 1 vez por semana, a qual era compensada com 30 minutos a mais de trabalho nos demais dias. Turnos de aula passam a ter 4 períodos de 45 minutos, ao invés de 5 de 50. Intervalos são reduzidos de 20 para 15 minutos. As alterações representam um aumento na carga horária dos professores de 15 minutos por semana. As medidas não agradaram aos professores. Esta vice-diretora explica que a rotina atual permite um melhor planejamento do conteúdo de ensino. Organização de provas, os professores podem organizar o seu trabalho para a sala de aula, planejar o que pretendem dar para os seus alunos, né? Quando que esses professores vão ter tempo para fazer isso, né? Acaba que perde a qualidade na educação e a gente fica assoberbado de trabalho. Os professores também criticam a falta de diálogo e a atitude impositiva da secretaria. Essa decisão foi antidemocrática e foi porque ela está sendo apresentada já com a notícia de um decreto revogado e já com a notícia de que ela vai ser implementada em 2 semanas, com um feriado no meio. O secretário argumenta que o objetivo da medida é melhorar a qualidade do tempo que o aluno passa na escola. Os alunos não vejam como eles estariam prejudicados. Os alunos, nós queremos dar a ele permanência na escola 200 dias por ano, 800 horas, para que ele tenha de segunda a sexta, de 8 da manhã ao meio-dia, a certeza que vai ter uma escola acolhendo e um professor para trabalhar com ele. As aulas do município iniciam no dia 6 de março.